que na vida está garantido. Preste atenção no que eu te digo. Você pode até ser demitido. Cuidado! Você tem carro do ano, dinheiro no banco, as contas em dia e um apartamento. Nem por isso fique aí parado, pois você, seus bens podem ser confiscados. Vamos lá, menina! Aquele amor que você tanto dá valor e acha que ninguém ou nada vai abalar. É duro pra você ter que ouvir isso, porque até o amor pode acabar. O corpo informe, o cabelo legal, a pele lisinha, a saúde de ferro, os músculos que você conseguiu dormir. Até isso mesmo. E aquela gente e não bota fé em você. O filho disse que você não é de nada, não é de nada. Meu amigo, vai acabar. Como é que é? Nessa vida é pra vida inteira. E aquela gente que não bota fé em você. Ele disse que você não é de nada, não é de nada. Nada como um dia atrás do outro. A vida pode dar uma guinada. Vida é pra vida inteira. Nessa vida é pra vida inteira.